Aqui, pro anjo guardião. Daqui a pouco mais eu vou estar fazendo um vídeo. Salve galera, mais um vídeo pra vocês. Hoje é aqui no lago. Tô dando uma olhadinha aqui, ver o que que tá de manifestação. Se ainda tá vermelho o lago aqui teve vermelho, galera. Imagina só. Mudou de cor e parece que captou um áudio aí uma vez aí. Então vou dar uma olhadinha hoje aqui, vamos ver como é que tá. O tempo tá muito sinistro, cara. Bah, olha, é lamentável aí que tá acontecendo pelo mundo afora, manifestações acontecendo. Então, em épocas de guerra, a gente só... Então ficam meus sentimentos aí, aqueles que perderam a vida na guerra, lutando pelo seu país. Só faz oferendas, ritual. Morreu uma menina aqui, logo que inauguraram esse local aqui. Um local que pra mim, esse local aqui é como sombra. Então eu peço licença espiritual. Crucificadores hoje aqui. Opa, opa. Caramba, um barulho aqui.
susto, mano. Vou pegar o K2 aqui. Peço licença do local novamente. Opa, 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 tem algo aqui, hein? Acho que um bicho pulou ali. Tem um despacho aqui. Existe algo espiritual aqui? Opa, opa, opa. Detectei uma presença aqui. Cadê? Acendeu. Escutei voz ali dentro. Eu peço que acenda na minha mão esse aparelho, se existe algo no local aqui, desse lago, que possa fazer a comunicação, acendendo esse aparelho que é o K2. Eu sei que existem forças da natureza. Ouve um barulho aí, ó, onde tá balançando esse mato aí. Tem algo espiritual aqui nesse local? Sabemos que espiritual consegue se comunicar. Se houver a comunicação aqui, faça acender esse aparelho. A minha câmera também grava áudio.
2 deu uns pequenos sinais ali. Hoje eu trouxe até o gravadorzinho aqui. Ver se eu consigo ligá-lo. Passa, né? Eu pergunto novamente por vós. Estou com o aparelho ligado. Se existe alguma coisa que pode se comunicar, diga algo. Por vós. Eu sou Alessandro Cadotti. Faço comunicação espiritual e filmagens. Cara, isso que tem um barulho aí. Logo ali, ó. Pouco, vamos ver. Minuto 17. Eu pergunto novamente por vós. Estou com o aparelho ligado. Se existe alguma coisa que pode se comunicar, diga algo. Por vós. Eu sou Alessandro Cadotti. Eu faço comunicação espiritual e filmagens. Cara, acho que tem um barulho aí. Logo ali, ó. Não saiu nada. Cara, comecei a sentir um arrepio ali. Vocês viram isso? Como é sinistro.
Então é isso, galera. Tô encerrando por aqui, vou ver a edição se teve alguma coisa. Cara, olha como ficou essas árvores. Olha isso. Meia-noite e o céu claro. Impressionante. Dessa vez eu não acendi vela, porque tá muito sinistro aqui. Mas dá um gelinho, hein? É de gelar a espinha aí. Depois que caiu as árvores, parece que tá mais sombrio ainda aí dentro. Então é isso. Forte abraço, se inscreve aí, deixa um like aí pra fortalecer, galera. Eu sempre peço aí, porque o canal ainda é pequeno. Então ajuda bastante para estar fazendo mais vídeos para vocês. Alguns vídeos aí foram pancadas aí, que teve algumas manifestações fortes. E alguns vídeos são mais leves. Tem pessoas que gostam de uns vídeos, ver uns vídeos mais pancados e outros uns vídeos mais leves. Então eu vou estar postando.